Thank you.
box, o beijo com ele. Atenção, box, a bola é essa, marca pra cima. Com a número 777, o quarto colocado é Guilherme Ribeiro. Outro nome sendo de dois. Minas Gerais é aqui. Na primeira posição com o Fabinho. A segunda posição é de Santa Luzia, aí na Grande BH. Terra lá do Mega Space com o Gabriel. Matheus. Pela terceira posição, 912, Guilherme Ribeiro, pela E me conta como foi, qual foi a estratégia que você usou para ganhar as corridas? Eu larguei, tinha que largar bem e fazer uma prova boa, porque estava com uma lesão no ombro e tá doendo um pouco. Paulo pela primeira posição. Parabéns, glorioso Fabinho. Arrepiou, hein? Arrepiou essa fera aí. Levantou o troféu lá em cima, salva de palma para a categoria. Vai receber um checão de R$1.000 o Fabinho, vai receber um cheque de R$500 o Tomate e vai receber um checão de R$250.